programa Estética e Bem-Estar está entrando no ar e hoje nós vamos falar sobre alimentação saudável. Mas não vamos falar sobre as dietas, porque neste novo assunto as dietas estão abolidas. É sobre a nutrição consciente e intuitiva. Confira mais agora com a nutricionista Natália Rossi. Nath, hoje a gente vai falar de alimentação consciente e intuitiva, né? É esse o termo mesmo que a gente usa para falar a respeito? É esse o termo que a gente usa para falar a respeito. Trata de uma forma de emagrecimento, de alimentação consciente, porém sem o uso de dieta. Certo. A gente vê que muitas pessoas que começam a fazer dieta acabam desistindo ou às vezes passam um tempo, como você já citou aqui. A pessoa faz uma dieta, aí consegue fazer a dieta por um determinado tempo, né? Só que essa pessoa passou um tempo, ela abandona essa dieta, engorda tudo de novo. É isso mesmo que acontece? E daí ela cria uma certa vergonha de voltar aqui pro consultório. Isso. Então assim, hoje eu procuro tratar em cima do diário alimentar, respeitando o momento da pessoa, né? Para que a cada semana a gente vá construindo ela identifica, né, a dificuldade dela no diário e a gente vai construindo o tratamento. É como se fosse o contrário do tratamento que hoje a maioria das nutricionistas faz, onde a gente monta todo o protocolo e já entrega tudo pronto. Muitas vezes a pessoa pega toda essa lista e ela começa a ficar com medo. Ela fala, meu Deus, eu preciso saber fazer tudo isso de hoje para amanhã, né? Então, quando a gente vai tratando em cima do problema que realmente ela tem, então fica um pouco mais fácil, fica um tratamento menos estressante. Certo, então a alimentação consciente e intuitiva, ela não trabalha com dietas, é isso mesmo? É, isso mesmo. A palavra dieta não existe. Não existe dieta, não existe julgar os alimentos, né? Entre alimento certo, alimento errado, ou isso eu posso, ou isso eu não posso. Será que gordura, açúcar, lactose, né? Glúten, não faz mal, não posso comer, não existe isso. Certo, porque agora tá uma onda, né, das pessoas cortarem o glúten, a lactose, né, Natália? Mesmo sem apresentar nenhum problema, né, de não poder consumir, né, essas substâncias, e o que você acha a respeito disso? A mente consegue lidar bem com essa situação de restringir alimentos a longo prazo? Não, a gente acha que a gente tem controle da alimentação, né? Mas a alimentação, ela é como o sono, ela é como o xixi, entendeu? Ela é uma função do corpo. A gente não podia ir comer e sempre julgar se a gente fez certo, se a gente fez errado, será que foi muito, será que foi pouco. Isso muito e pouco até certo observar. Mas assim, é uma função do corpo e a gente deveria voltar a tratar a alimentação assim. Porque quando a gente comia, quando a gente estava com fome, e a gente não se pesava, enfim, o que mandava era realmente a nossa fome, que era lá antigamente, quando não tinha balança, a maioria das pessoas não tinha problema. No entanto, hoje a gente tem dieta nova toda semana e a gente nunca teve tanto problema de obesidade no planeta Terra, né? Então, assim, a gente fica com medo, ah, mas será? E será que se eu não comer os ômegas? E será que eu não comer as vitaminas, né? Mas a gente tem que entender que a gente é onívoro. E que o onívoro é uma adaptação do animal, que são para seres ultra inteligentes. Então, assim, se a gente pensar que os esquimós, eles estão morando lá, num lugar que só tem gelo, não nasce um verdinho, não nasce uma fruta, não nasce nada, obrigatoriamente eles têm que ser carnívoros, porque eles têm que viver de outro animal, porque não tem outra alimentação para eles. Entendeu? E eles vivem bem, tanto que a gente foi lá e descobriu o ômega deles, o óleo de baleia, enfim, né? Existem tribos na África que moram lá no deserto, só eles, pouca roupa e uma vaca e bebe sangue e leite de vaca. Só isso. E eles não têm problema com alimentação, não têm problema de doença, vivem muito tempo e tá tudo bem, entendeu? Então, o problema hoje é que a gente tem esse terrorismo nutricional, o que causa nas pessoas só medo, mas as pessoas acabam comendo da mesma forma, né? Depois de um tempo, né, Natália? Não,
e acabam comendo até assim, ah, meu Deus, eu cheguei nessa festa, eu tenho um bolo, não vou dar conta de comer, ai, gordura, eu tô passando mal. Mas come. Só que quando você come com medo, você não come apreciando. E aí você come um, dois, três, quatro, porque você ainda tá com aquele pensamento de dieta, de que eu, já que eu comi um, então eu vou aproveitar porque eu vacilei. A dieta dá essa ideia pra gente de que, assim, uma coisa que você fez errado, você botou tudo a perder. E não existe isso, entende? Então, se você tem um bom relacionamento com a comida, você vai ficar muito feliz de comer aquele bolo, você vai realmente sentir a sensação, o prazer. E quando a gente começa a perceber o prazer, a gente percebe que a primeira é muito gostosa, a segunda, a terceira. E daqui a pouco até perde um pouco a intensidade do sabor e aquela, tanto aquela felicidade. No fim, você já está abandonando o bolo e vai fazer mais festa com os amigos. Entende? Então você participou da festa, comeu feliz, gostou, às vezes comeu menos que um, se respeitou, e isso não faz mal para ninguém. Agora, o relacionamento ruim com a comida, que é o terrorismo nutricional, julgar os alimentos entre bons e ruins, sabe? Aquele é, obrigação com a saúde, sabe? Não é só com peso que a gente fala. Hoje a gente tem muita desculpa também de saúde. O pessoal associa muito peso com saúde. E não é muito assim. A gente tem gordinho que anda de bicicleta, que toma sol, que o exame tá ótimo, que beija na boca, que tá bem com a autoestima, que tá ótimo, tá feliz. Isso é ser saudável, né? Tem outros magros que é magro à base de sibutramina, é magro à base de cafezinho com cigarro, né? Então, isso também não é saúde. Ou magro através da própria restrição alimentar. Magro através da própria restrição alimentar. Depois, às vezes, acaba evoluindo até para transtorno, né? E às vezes a pessoa começa um transtorno de compulsão, que é muito comum hoje, onde a pessoa, ela come razoavelmente bem, uma dieta legal durante período, né, nas rotinas, só que de repente ela tem aquela vontade muito forte de comer um alimento numa urgência, e, né, e tem que ser aquele alimento, que é totalmente diferente da fome que a gente sente aqui, que é uma dorzinha, que é uma dorzinha que vai aumentando, uma dorzinha que a gente consegue esperar, uma dorzinha que qualquer alimento que eu comer passa, né? Então, quando a gente quer um alimento, assim, de repente, é uma compulsão. Pode ser, não que... É, se isso acontecer várias vezes na semana, provavelmente. Uhum, mas pode ser também, assim, a pessoa buscando uma compensação, né? Isso. Então, o bacana é a gente entender, assim, tô comendo por quê? Tô com fome física ou fome emocional, né? E a partir de você descobrir que é uma fome emocional, você tem que se dar chances de fazer outras coisas. Então eu falo muito assim, a pessoa fala, ah, mas eu tô triste, eu como, eu tô feliz, eu como. Eu falo, poxa, você tá triste, você pode chorar, sabe? Vai lá pro quarto, chora, né? Depois, ah não, eu tô triste porque eu tô cansado. Então, vai tomar banho, curte o sabonete, o cheirinho do sabonete, porque o hábito, como ele se forma, né? Você tem a tristezinha, o incômodo, e aí a pessoa come e sente prazer. Então, pra gente quebrar isso, então ela tá tristinha, tá incomodada. A gente necessariamente tem que fazer alguma coisa que dê prazer pra gente conseguir substituir a alimentação daqui. Então, se você tomar um banho, se você ficar fresquinho, se sentir bem, descansar, você levanta dali com uma cabeça um pouco melhor, para daí falar, não, peraí, acho que eu vou comer alguma coisa que vai cuidar de mim, alguma coisa que me agrada, alguma coisa que faz bem para mim. E não, ai meu Deus, que desespero, tô cansado e vai e come, porque não tem sentido, né? A gente comer porque tá cansado, comer porque tá triste, ou comer porque tá feliz, acho que até vai, porque você tá comemorando. Nós temos essa ideia de usar a comida para poder comemorar as coisas, né? Então tem o Natal, tem o jantar do Natal. Tem o Ano Novo, tem o almoço do Ano Novo, a janta do Ano Novo. Sim, né? O que é do aniversário sem bolo, né? O que é do casamento sem o banquete do casamento. Então a gente comemora-se tudo com a comida. E esse que é o problema da dieta. A dieta subentende que você come todo dia igual. E a gente não come todo dia igual, né? Tem dia que a gente vai numa festa, tem dia que realmente a gente
tem uma oscilação de vitamina e a gente vai sentir mais desejo por algum alimento, entendeu? Mas o nosso corpo, ele é sábio, ele avisa a gente. Mas a gente precisa ouvir. E aí que tá o tratamento, entendeu? Você treinar, aprender a ouvir, para você identificar que, por exemplo, comer e tá super cheio e passando mal, é passar mal, não é saciedade, entende? Então tem muitas coisinhas que aí a gente vai treinando para que a pessoa tenha realmente uma autonomia alimentar e não fique dependente da dieta. Porque a gente não vai conseguir viver a vida pesando, controlando peso, controlando a alimentação, contando 3 colherzinhas de arroz, mais 3 de feijão, mais 3 de legumes, mais 3 de carne, entendeu? Isso traz tristeza. Certo. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já já falando mais sobre o assunto. Era uma vez uma casca de banana. Veio a reciclagem e a transformou em adubo, que vira produção agrícola e até energia. Você tem um papel importante nessa história. Coloque os restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Separados dos papéis, vidros, metais, plásticos e de todo o lixo seco. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai já? É. A pedra do esmeril vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Vou ficar te devendo. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Volto falando sobre alimentação consciente e intuitiva com a nutricionista Natália Rossi. Natália, a gente fala sobre a alimentação consciente e intuitiva e tem um exemplo muito legal também que você já deu para mim, que é sobre os nossos avós, como as pessoas se comportavam, né, há um tempo atrás, que é o caso, por exemplo, da pessoa que trabalhava na roça. Ela leva a marmita, qual que era o horário de comer, qual que era o horário do almoço, a hora que ela tinha fome, né, a hora que ela parava para comer. Então eu acho que a alimentação consciente de forma intuitiva, como até você já citou aqui, é ouvir o corpo e o corpo ele fala, né, Natália? A gente poderia falar que isso é uma verdade. É. Então, por exemplo, se hoje eu falar para você, ó, Laís, a partir de hoje a sua dieta é só comer cenoura. Por mais que é um alimento que é natural, né, que não tem conservante, não tem corante, é porque nós não vamos falar mais entre alimentos bons e ruins, mas é um alimento considerado bom, vai chegar uma hora que você não vai aguentar mais comer cenoura, entendeu? Isso não é a sua cabeça falando, ah, não, não quero mais comer cenoura, não é uma frescura. Isso é o seu corpo te avisando, Laís, já deu, essa vitamina já deu, não quero mais, entendeu? Então, todos os alimentos, eles fazem bem e fazem mal em um certo grau, em certa quantidade. Então, às vezes, você vai comer um chocolatinho e você come com atenção plena, come sentindo todos os sentidos que você pode naquele momento. Então, tato, sente o cheiro, põe na boca, ouve o som que o alimento faz, porque você mordeu um pepino, mordeu uma alface, tem barulho, né? Sente o sabor, sente a salivação. Então, e aí você realmente fica bem feliz, é uma coisa. Agora, vamos dizer que eu falo para você, ó, Laís, você vai começar a comer agora alimento orgânico. E aí você vai ter que pegar o carro, ir no sítio do fulano e buscar esse alimento. E acontece alguma coisa, ou passa um estresse porque é longe. No fim, a hora que você vai comer esse alimento, talvez esse alimento te gerou mais um estresse do que fez mais mal do que aquele chocolatinho que você comeu e que você ficou super feliz. Sim. Entendeu? Né? Outro exemplo, o pessoal fala, ah, tem que comer de 3 em 3 horas. Né? Como é que a gente quer falar de um tratamento de perda de peso, sendo que a gente está ensinando a pessoa a comer quando ela não está com fome? Entende? Então, assim, o interessante é a gente saber que a gente comete erros
e respeitando o nosso corpo e percebendo, e todo dia, cada refeição, a gente tem a chance de melhorar. Então hoje, por exemplo, tem um almoço que eu adoro, uma comida que eu repeti. Eu senti que eu fiquei mais cheinha, eu já vou percebendo ao longo do dia, poxa, eu tive vontade de comer de novo só às 5 horas da tarde. Falo, nossa, acho que eu comi demais mesmo no almoço, que eu só tive fome 5 horas. Diferente de outro dia, que você come no almoço, maneiro, tranquilo. Daí deu fome em você 3 horas. Ok, coma, entendeu? Procure ter alimentos saudáveis, naturais, que te fazem bem perto de você. Agora, não eu comi uma quantidade de X porque alguém mandou, daí eu vou comer no horário X porque alguém mandou, né? Cada corpo tem uma necessidade, entendeu? E aí a gente procura respeitar, porque cada um é expert em si mesmo, né? Não tem como eu saber o que é melhor para você. Porque realmente tem gente que toma café da manhã, almoça e janta e tá bem. E não desconta e consegue esperar. Sim. Né? Até nós, brasileiros, nós temos uma proximidade muito grande aqui por estar na América, né, com a América do Norte. E a nossa alimentação, ela é muito parecida com a alimentação americana, mais do que a europeia. Porque, por exemplo, os europeus, eles têm exatamente esse costume. Eles acham um absurdo a pessoa comer mais que 3 vezes ao dia, porque para eles o que vale é o café da manhã, o almoço e o jantar 7 horas, 8 horas da noite. Depois desse horário não se come mais. Então é uma questão cultural, uma questão também um pouco diferente da nossa, né? Que estamos mais ligados aqui na América, na alimentação da América do Norte, que consideramos marcas de franquias, comidas interessantes, né? Natália, hambúrguer, batata frita, refrigerante, né? Nós temos essa semelhança, né? A comunicação, a mídia, ajuda bastante na parte de informar, mas, por outro lado, também confunde muitas pessoas, né? Então, assim, ao mesmo tempo que a gente tem hoje uma puta mídia em cima de batata frita e uma imagem muito linda de um sanduíche, alguma coisa, por outro lado, você tem que ser magro, você tem que consumir uma roupa legal, você não pode ter celulite. Então, assim, e você tem que consumir dieta. Uhum. Né? Como que a cabeça lida com isso, sim, né, Natália? Né? Então, tem programas por aí que, nossa, a gente vai e faz uma comida super legal e interessante. Daí, a sequência desse programa é um programa de dieta, né? Então, a gente fica confuso. Vai na banca, mesma coisa. Tá lá um monte de revistinha de churrasco, de receita e umas imagens lindas, maravilhosas, a gente quer tudo aquilo. De repente você olha uma imagem de uma mulher super magra e emagreça 10 quilos em 15 dias. Então, ao mesmo tempo que eles querem que você consuma aquilo, eles querem que você consuma dieta, e aí a gente fica um pouco confuso, você perde mesmo nisso, sabe? Acha que tem que fazer alguma coisa porque alguém mandou, porque estudaram e é melhor. Mas a gente tem uma forma de ser, né? E a gente precisa aprender a começar a respeitar isso, para até ser um tratamento mais humano. Certo. Então o corpo, ele fala, o corpo, ele sabe o que é melhor para ele. Até a questão do chocolate, a Natália citou, se você comer chocolate, resolver que quer viver só de chocolate, você não vai passar de 2 dias, né, Natália? Porque daí vai dar dor, você não vai aguentar mais ver chocolate na tua frente, né? Provavelmente. Igual quando o pessoal vai para fora do país. E daí chega lá, passa um dia comendo sanduíche, é legal, a gente gosta. No segundo dia, no terceiro dia, o povo tá desesperado, quer vir embora. Sim, quer comer uma comida, né? Um arroz, comer comida, feijão. Ovo frito, tomate, né? Então, é isso. O corpo realmente fala. Às vezes a gente fica nessa de, mas eu não vou confiar no meu corpo, já faz tanto tempo que eu tô tentando, eu não consigo, né? Mas a gente tem que lembrar que o nosso corpo, ele é perfeito. E que hoje a gente está aqui, nós estamos conversando e a nossa respiração está funcionando e a gente não tem que pensar nisso, né? Que o nosso coração está batendo e que a gente não tem que pensar nisso, né? Que a gente amamenta, que a gente tem filhos. Então, assim, o nosso corpo, ele é muito, muito, muito esperto. A gente precisa confiar que aconteça. Certo, então a gente precisa aprender a confiar no nosso corpo, naquilo que ele pede, né, Natália? E nós vamos falar mais sobre isso ainda no próximo bloco, dando dicas, né, e falando mais a respeito da alimentação consciente e intuitiva. Nós voltamos já já. Yeah.
Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai já? É. A pedra do esmeril vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Vou ficar te devendo. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Estamos de volta falando sobre alimentação consciente e intuitiva com a nutricionista Natália Rossi. Natália, a nutricionista na alimentação consciente e intuitiva, ela não atua como nutricionista, né? Mas como praticamente uma terapeuta, é isso mesmo? É, a gente mudou o termo terapeuta, mas não é... qualquer profissional da saúde é terapeuta, porque o termo terapeuta é aquele que trata, né? A questão é que a gente trocou para dissociar, porque hoje quando a gente pensa em nutricionista, a gente já pensa em dieta, né? E como o tratamento é sem dieta, então foi interessante usar outro termo para dissociar um pouco, sabe? Com a questão da dieta, mas é terapeuta nutricional, aquele que trata da alimentação. E as pessoas que estão em casa, Natália, para elas entenderem um pouquinho sobre como o tratamento funciona. Se eu não tenho dieta e se eu preciso ouvir o meu corpo, como que eu vou conhecer, né, não vou julgar também os alimentos como bom, né, ou ruim, porque eu posso vir a consumir, digamos, um refrigerante, eu posso consumir uma vez por ano, né, então às vezes esse refrigerante não é ele que vai fazer mal ao longo do seu ano, que vai te fazer engordar, é isso mesmo? É, por exemplo, como a pessoa faz um diário alimentar e ela sempre volta com as questões que ela mesma anotou e ela mesma descobriu sobre ela... Ela que vai fazer esse diário sobre o que ela come todos sim. os dias. Então, vai ser ela vai trazer questões e não mais eu vou dar as ideias prontas para ela, né? Então, como ela traz essas questões, a gente trabalha em cima das questões que realmente ela precisa. Então, por exemplo, se tem uma pessoa que não tem problema nenhum em tomar refri, ela não liga para refri, só consome refri de vez em nunca numa festinha. Eu, como nutricionista por formação, você acaba, ó, vou colocar que ela não pode consumir refrigerante para já garantir. A gente dava a lista de orientação assim, né? Só que é uma coisa a mais que estressa a pessoa, que às vezes ela nem tem esse problema. Então, o que que acontece? No momento que ela está numa festa, que é para ela estar celebrando, que é para ela estar feliz, que não é para ela estar pensando, será que eu devo ou não comer alguma coisa? Ela ia tomar só um pouquinho de refrigerante. Mas daí ela já julga, porque naquela lista eu coloquei que ela não podia. Daí ela já pensa que aquele refrigerante faz mal, daí não sei, daí não tem outra coisa para ela tomar. E aquilo já vira uma cena, entendeu? Sendo que era só um pouquinho de refrigerante. Então, a gente vai trabalhando em cima das questões. Cada momento, a pessoa está preparada para trabalhar uma coisa e a gente vai trabalhar aquilo. Depois, na outra semana, outra, ou cada 15 dias, dependendo da necessidade da pessoa. Certo. Uma escolha, talvez, que seja difícil, Natália, é pensar em qual alimento que eu devo escolher. Por exemplo, no caso, a gente tem assim uma um pré-pensamento de que, ah, então eu vou respeitar o meu corpo, então eu vou começar a consumir mais frutas, porque eu vou cuidar dele, igual você falou, porque eu gosto de me cuidar, a gente cuida de quem a gente ama, né? Então eu vou comer essa fruta aqui 3 horas da tarde, ou 6 horas da tarde, ou hora que eu tiver fome, né? No caso que você falou, você tem que esperar o corpo, ouvir mesmo o corpo, né? Esperar o corpo sentir essa fome. Como que eu vou fazer a escolha desses alimentos? Nós estamos aptos a fazer a escolha desses alimentos? Você comentou uma coisa muito legal, que é o porquê que as frutas são coloridas. É,
as frutas são coloridas já justamente para chamar nossa atenção. Elas têm a intenção de que a gente consuma elas, entendeu? E aí elas são coloridas, elas são para chamar atenção, elas têm um sabor agradável, têm um aroma agradável, né? Então, assim, quando a gente... Uma das coisas que a gente treina na alimentação consciente e intuitiva é comer com atenção plena, que é aquilo que eu falei sobre sentir o tato, sentir o cheiro, né? Sentir o alimento na boca, ouvir os sons, né? Então, conforme você vai comendo assim, você vai realmente descobrindo o valor de alguns alimentos, né? Porque quando a gente fala assim, ó, não pode, automaticamente refrigerante não pode, fritura não pode, doce não pode, qualquer coisa que a gente elege como não pode, aquilo se torna um pouco mais especial que as outras coisas, né? Então a intenção é tentar trazer tudo para o mesmo nível. E assim, então, por exemplo, hoje eu tô aqui à tarde trabalhando e eu só tenho um chocolatinho. E me deu fome e eu vou comer esse chocolatinho, porque eu tô com fome. E não vou pensar se ele me fez bem ou me fez mal. Só que é normal, daqui a pouco eu sentir fome de novo. Então eu já penso, poxa, amanhã eu lembro de trazer uma fruta, talvez me sustenta mais, entende? Eu vou passar melhor tempo daí se eu comer a fruta, não vou ficar com tanta fome daqui a pouco. Então a gente tem que ir pensando nisso, o que é melhor para nós conforme a nossa rotina, sabe? Fruta, o pessoal fala, ah, não, mas eu não tenho tempo. Tá, mas você não tem que montar uma fruta. É só você pegar ela e carregar. E essa ela questão é fácil, né? Da gente se alimentar, Natália, né, com essa consciência intuitiva, é quando você pega aquele alimento, por exemplo, no caso da fruta, né? Então você falou que a gente vai sentir o aroma dessa fruta, você vai sentir o gosto dessa fruta, né? E você vai fazer isso também com a bolacha, com o refrigerante, com o salgadinho. Só que a sensação não vai ser a mesma, né? Você vai começar a ver que as coisas vão perder graça. Eu tenho uma paciente que ela tinha muito estresse porque ela gostava muito de bolo, enfim, né? E aí eu falei, não, come o bolo. Vai na festa e come bolo. E ela começou a chorar que ela não podia comer bolo. Eu falei, não, você vai comer bolo, vai lá e come bolo. Enfim, ela foi. Chegou na festinha, a filha dela trouxe uma fatia de bolo, ela começou a comer, mas comer dessa forma, olhando, escolhendo o que mais achou bonito, e não se é maior ou menor, tá? Sentindo o sabor, sentindo o cheiro, enfim. Aí ela falou, ah, Natália, parece que o que é proibido é mais gostoso. A partir do momento que eu entendi que eu posso, não ficou tão prazeroso. Prazeroso, daí ela deixou. Aí a filha dela falou assim, ó, traz um cupcake pra mim. Aí ela falou pra filha dela, a filha dela trouxe, ela começou a comer o cupcake e começou a saborear, daqui a pouco ela já percebeu, poxa, eu também, esse cupcake não é tão assim igual eu tava. E pronto. E no fim ela vem melhorando a relação dela com o alimento, vem feliz, né? A gente não pesa mais, né? Então, cada corpo é um corpo. Quando a gente vai perdendo peso, a gente percebe na nossa roupa. A gente não precisa ficar se pesando, entendeu? Não precisa medir aquele um centímetro, vai medir a preciosidade do meu tratamento ou da evolução dela, né? Então, assim, a pessoa vai percebendo e ela vai trazendo as questões. E não eu vou tentar medir ela para pôr ela num parâmetro de uma tabela ou alguma coisa assim. Natália, então, muito obrigada por ter esclarecido nossas dúvidas sobre alimentação consciente e intuitiva. Obrigada, Laís. E se você tiver mais dúvidas sobre este assunto, é só entrar em contato com a Natália pela fanpage dela, que ela vai esclarecer mais a respeito. Se você também quer conhecer mais a fundo a alimentação consciente e intuitiva, é só entrar em contato. Até a próxima semana. O programa Estética e Bem-Estar chegou ao fim. Para rever este ou outros programas, é só acessar a nossa fanpage. Até a próxima semana. Tchau!